Acertei lá. Ah, derrubei! O da árvore? Aham. É. Tava na vida. Olha o parceiro indo lá levantar, ó. Ó, tomou lá uma. Onde que é? Qual árvore que era mesmo? É... 35. Acabar minha bala de 7, mano. Se ele é gasta, não gasta? Eu tenho um pouco. Nossa, se a pessoa se contasse. Derrubei de novo. Boa. É da dois. Morreu. Olha lá, tomaram lá. 57 metros. Tomaram lá.